Também ouveste as vozes, certo? Sim. Silêncio. Parece a voz do homem que apareceu na nossa casa. O pai disse que o matou. Vejo que trouxeste companhia desta vez. Deve ser importante se os filhos de Thor me honram com a sua presença. Digam-me, vocês ainda tropeçam um no outro a tentar impressionar o papá? O homem tatuado. As pegadas dizem que agora viaja com uma criança. Para onde iriam a seguir? Por que haveria de saber isso? És o homem mais inteligente vivo, não és? Mais inteligente que todos os mortos também. Ajuda-me e eu ajudo-te. Diz-me onde estão e eu falo com Odin. O teu pai não me vai soltar, Baldur, e também não me deixar-te-á matar. Não tens nada para me oferecer. Por isso, pega nas tuas questões, nas tuas ameaças, nestes dois punheteiros inúteis e põe-te a andar. Quando ninguém estiver a ver, voltaremos para buscar o outro olho. Não te esqueças. Estamos em toda a parte. Estamos mesmo, não é? Ah, o nosso tema de conversa. Um homem tatuado que viaja com uma criança. Rapaz, verifica o caminho e vê se estamos sós. Mas vimos-los partir. Faz o que eu te digo. Ele não sabe o que és. E por mim não saberá. Ah. Quem és tu? Eu? Sou o maior embaixador dos deuses, dos gigantes e de todas as criaturas dos nove reinos. Conheço cada canto destas terras, cada língua falada, cada guerra travada, cada pacto assinado. Chamo-me Mimir, o mais inteligente dos homens. E tenho resposta para todas as tuas perguntas. Por que nos persegue o filho de Odin? Muito bem, tenho algumas falhas no meu conhecimento. Mas Odin manteve-me preso aqui durante 79 invernos. Sou um rapaz esperto. Eu hei de descobrir. Prometo. Só preciso de tempo. Não há ninguém, tal como eu disse. A mãe do rapaz morreu. Ela queria... Queria que espalhássemos as cinzas no pico mais alto, de todos os reinos. Oh, então vieste ao sítio errado, irmãozinho. O pico mais alto de todos os reinos não é aqui em Midgard. É em Jotunheim, o reino dos gigantes. Não! Isso não pode ser o que ela quis dizer. Vê por ti. Esta é a última ponte conhecida para Jotunheim em todos os reinos. Vem aquela montanha, que parece dedos de gigante a roçar o céu. É lá o pico mais alto de todos os reinos. Não aqui. Não podemos ir por aquela ponte? Temos uma Bifrost. Quando os gigantes destruíram todas as outras pontes para o seu reino, eles trancaram esta com uma runa secreta. Se ainda existe, apenas um gigante saberia dela. E todos eles abandonaram Midgard há muito tempo. Verdade. Mas hoje, os ventos do destino criaram um estranho vórtice de coincidência. Na verdade, só há uma pessoa viva que vos pode ajudar a chegar onde querem. E para vossa sorte, eu estou completamente livre. Vamos a Jotunheim, certo? É a vossa melhor e única opção de uma perspectiva estratégica. É o único lugar onde o homem que não pode ser morto não vos seguirá. O que temos de fazer? Boa! Primeiro, têm de me cortar a cabeça. Espera, o quê?
Odin certificou-se de que nenhuma arma nem o martelo de Thor poderia libertar o meu corpo destas amarras. Mas, felizmente, não precisam do meu corpo. O truque é encontrarmos alguém que possa ressuscitar a minha cabeça com magia ancestral. Magia ancestral? Há uma bruxa da floresta. Ela conhece essa magia. E ela vai ajudar? É possível. Vamos tentar. Mas se ela falhar, tu morrerás. Ele tortura-me, sabes? Todos os dias, irmão. Odin trata disso pessoalmente e acredita. A criatividade dele é infindável. Todos os dias. Isto não é viver. Muito bem. Oh, não consigo ver isto. Irmão, caso não me consigas ressuscitar, há algo que tens de saber. O rapaz, quanto mais demorares a contar-lhe a sua verdadeira natureza, mais danos causarás. Ele vai-te culpar e poderás perdê-lo para sempre. Há muito de mim que eu não quero que ele saiba. Pois. Valorizas mais a tua privacidade do que o teu filho? Eu vou-te cortar a cabeça agora. É justo. Jotunheim! Vamos a Jotunheim! Vamos encontrar o reino há muito perdido dos gigantes. Isso é... é... inconveniente. Pois, era o que estava prestes a dizer. Lembras-te do caminho para a casa da bruxa? Sim, a floresta com as folhas vermelhas como sangue. A sul do lago. Sei exatamente onde ir. Espero que tenha voltado de Ulfim e que consiga ressuscitar Mimir. Ele parecia simpático antes de me cortar a cabeça. Olhe para este sítio. Deve ser um ramo da árvore do mundo. Rapaz, não saias do trilho. Sim, eu sei. Não acredito que Baldur veio à nossa casa. O deus Aesir. Baldur. E o pai lutou contra ele. E venceu. Sim. Filho de Odin. Irmão de Thor. E agora está a perseguir-nos com os seus sobrinhos? Porque está isto a acontecer. Se acordarmos a cabeça, podemos perguntar-lhe. Certo. Sabe, é tolo, mas esperava secretamente encontrar um gigante alguns na montanha. Parece que realmente partiram de Midgard, à exceção da serpente. Pode ser o último da sua espécie. O pai também é o último da sua espécie? É por isso que não fala sobre... espécie? Quer dizer, da sua família. Antes de mim e da mãe. De onde veio o pai? Teve mãe? Teve pai? Agora não é a altura para isto. Sim, pai. O que foi? É a merda da minha pausa!
Vocês não me ouvem para aí a berrar quando estão a brincar com a pilinha e os tomates. Deixa o rapaz. Oh, porra. Vocês já me arruinaram a solidão, por isso mais vale juntarem-se a mim. Não temos fome. Ótimo. Não era isso que estava a oferecer. Voltamos a ver o seu irmão. Os meus parabéns. E tenho a certeza de que o deixaram fornicar o meu machado todo outra vez. Vamos lá ver o estrago. Estupores é que não reconheceria o bom equilíbrio e um bom peso, nem que lhe mordesse o badalo. Ele anda a alimentar-se bem? Acho que sim. Ótimo. Bem melhor. Agora que mais querem de mim, hã? Às vezes Sindri ficava tão focado no trabalho que se esquecia de comer e beber. E mesmo que se lembrasse, boa sorte em metê-lo a cozinhar o que quer que fosse. Suponho que fiquei com o estômago da família. Assim como a inteligência. Tem saudades dele? O quê? Daquele punheteiro? O que sabes tu? É só que... Ei, importas-te? Estou a tentar concentrar-me. Já estou numa pausa da minha pausa. Já encontraste o tal alquimista que tens de encontrar? Rapaz, qual é o caminho de volta à bruxa? Primeiro precisamos de um barco. Lembras do caminho de volta à bruxa a partir daqui? É por ali, por detrás da estátua de Thor. Ele segura uma serpente. É a serpente do mundo? Pequena demais. Sim, mas... talvez Thor seja muito grande? Improvável.
que ela é poderosa, mas acha que a bruxa consegue dar vida nova à cabeça? Ela parece ser competente na sua arte. E não temos nada a perder. Se não conseguir, posso ficar com a cabeça? Não. Mas podes dá-la aos peixes. Está bem. Ei, isto faz mais que decifrar as runas de Muspelheim. Contém também a runa de travessia. Visitamos o Reino do Fogo.